Thank you.
notícias recentes. Tiagão, no momento, mais de 260 mil mortes pela doença e aqui em Pernambuco, mais de 90% dos leitos de UTI estão ocupados e isso, claro, está afetando o futebol. A gente vai continuar acompanhando todos os passo a passo para manter o pessoal de casa bem informado, Tiagão. Valeu, Vitor. Eu acho que a gente quer um jogão desse aqui, né? Mas que o bom senso prevaleça. Bom, quem é que